Puta, o show até a dança e para se ver, está aqui em Dorice. Chocou. Mas já tem. Um mês de dito. É para precisar de uma basquista, na verdade. Não é, acho que não, mas um mês de dito. Mas que é que é aqui, está aí. Ou não. Que é aqui. Meu nome é Miguel.